Será um protesto contra o combustível ou será um protesto contra alguma outra coisa? É, o pessoal tá revoltado, o pessoal não aceita mais não, hein? Vários caminhoneiros. É, rapaziada, não é nenhum protesto, nada não. É que é dia do caminhoneiro, segundo o rapaz ali que eu conversei. Ele falou que é dia do caminhoneiro, então o pessoal resolveu se juntar e fazer uma passeata pela cidade. E cara, tem caminhão pra cacete pelo jeito, hein? Aí, mais alguns vindo. Tem mais ainda, rapaziada. É, o pessoal é bem unido também, é da hora. Olha como tá inclinado isso aí também. Da hora. Show, show. Não para de vir caminhão mais, cara. Caminhão zerado, rapaziada. Show demais, hein? Ó, obrigado, então.
Só sonzeira, só sonzeira. Show de bola. Vamos ver se tem mais. Tem mais ainda, hein? Tem mais ainda vindo, rapaziada. E agora acabou, hein, rapaziada. Então, isso aí, então, na verdade, não é nenhum protesto. Isso aí, na verdade, foi uma... Hoje é dia dos caminhoneiros, cara. Não sabia, não. Mas show de bola. Você viu que o pessoal também é tudo bem reunido, né? É da hora. Isso aí, deixa o like, tamo junto. É nóis, valeu.